E galera, tá aqui mais um vídeo de Raba. Acho que falar o Murilo Game. Ai, tá de zoeira, né? Vai roubar outro? Não, a gente tá aqui com esse. Gente, a gente tá aqui. Vem, legal. Aqui no carro. Deixa eu roubar, vou roubar, rouba, rouba. Um, dois, três. Jesus. Tomei o último ladrão, gente. Ai, gente, pera, pera. Ai, morre, morre. Não, pode ser outro. Deixa o cara aí, vai. Eu vou indo aqui. Tô 50. Corta. Mas se tinha mais rápido. Morre. Vendo, isso daqui é bom demais. Caramba, isso daqui é bom demais. É bom demais, é bom. É bom demais. Seus idiotas, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Morreu. Vem. Você nasceu pra ser morto, noob. Entre nos meus braços e arranque sua pele. Ah, velho. Que ponto noob. Esse daqui dá muito, né? Puta. Que? What the fuck? Que só não tinha. Não conseguiu uma arma bem forte, galera. Vai. Obrigado, muito obrigado. O gigante dá muito. Gente, galera. Gente, vocês sabem o que eu vou comprar?
Tá. Talvez depois a gente vou matar mais um. É, morre no mama. Aqui, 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 aqui. Morre, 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 morre. Tá arrancando tua cabeça, tá arrancando teu braço. Vai, vai, morre. Morreu, vai. Bonito, né, Nubi? Eu vou pegar esse. Morri, morri. Tá. Que bom que eu quero matar muito mais. Puxa. Meu Deus. Puxa, que medo. Tô triste, mas... Vai, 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 vai. Tome hit, tome hit. Tome hit, tome hit. Galera, vocês sabem que tá chegando o dia da Páscoa, né? E tudo mais, né? O melhor dia das suas vidas, né? É o dia da Páscoa, né? Dia de tudo é o dia da Páscoa. Então, meu ovo da Páscoa, gente, vai ser do Hot Wheels. Olha, você gosta de chão. Não, é que eu gosto de carne só. Não gosto tanto de Hot Wheels, não. Gosto tanto de carne mesmo. Ladrão! Opa. Aqui. Eu sou assassino, meu irmão. Meu irmão, eu tô assassino, meu irmão. Subiu, meu irmão. Tem que pegar tudo isso. Então, gente, é tudo isso. Por esse noob que eu
Morte, morte, morre. Muita morte. Vai ser morte pra todo lado. Gente, comentários. Qual vai ser seu ovo de Páscoa? Como é você da Hot Wheels, que era o único que tinha? A que minha avó foi comprar, ela que sabe, se tiver um super-herói, compre. Eu gosto de super-herói. Vovó, se você... Tenho certeza que esse tarefa tá assistindo. Ô, vovó. Mãe, esse aqui é bem... Ganhei só 20. Só 20. Mãe. Nossa. Ainda bem que ela não veio pra cima do meu ídolo. Morreu, pivete. Vem aqui. Vamos, galera, vai. Vai me dar o poder do like pra arrancar o cérebro dele. Ok. Eu sou assassino. Toma aí, assassino. Toma um. Inferno. Não, eu tô chorando, pivete. Não me mate, eu sou nova demais pra morrer. Não, cala a boca, velho. Tu sabe que tu tá arrancando meu cérebro, sei. Né? Dormir, né? Ai, quero. Ganhei pouca vida, não tanto, mas só foi pouco. Isso daqui só fraco. Os homens grandes. O negócio dos pequenos. Eu quis dropar um pouco. Ali, o grandão, Como que tá teu grandão? Vai, meu grandão. Vai, morre, grandão. Vai. Vamos lá, galera. Vai, mata. Meu filho da mãe, né? Isso eu ganhei. Isso que não deu tal, mas tá bom. Vou matar também os pequenos que não merecem. Estão coitados. Não quero isso. Esse que está morto. Pequenininho, estão sendo, né? Seu sonho está sendo realizado. E pro céu. Mãe, você vai pro céu. Oi, pro céu. Fui como anjo. Dois pivete. Vai. Esse outro tão bom. Matando os carinha. Só no mundo do Roblox. Pra isso acontecer. Sim, né, gente? Só o mundo Roblox. Meu Deus. Sem assassino, só o mundo Roblox. Sério. Se não assassino da real é feio. Pra caramba. Ninguém vai pensar em si, seu ladrão. Gente, nunca se me estranhe pra sua festa você, se você é bem bebezinho. Quero.
Porque pode ser lateral, pode ser meninos que querem roubar seus bolos. Quantas moedas eu devo ter? Eu vou poder. Acho que eu tenho umas 15, 350. Com umas 30. Ah, meu Deus! Tô com 2 de moeda. Pivete. Pra você, samurai. Toma, eu sou samurai, vivente. Volta aqui, volta. Volta aqui. Sangue devagar. Depois eu vou fazer. Se eu tiver muito, eu vou fazer continuação. Viu nesse vídeo? E hoje? Hoje não precisa ficar. Misterioso. Pô, dou pauzinho no vídeo. Gente, eu vou ganhar metade do meu dinheiro, viu? Gente, vamos conseguir. Vamos lá! Vamos lá. Aqui, tô muito feliz. Tô feliz. Está aqui um galo. Santo Cristo de Jesus, amado. Isso aqui é galo. Sério, fala sério. Isso aqui é um galo. Galo. Ai, galo. Oh, isso aqui é um galo. Por que botaram galos? O mano tá mais forte. Era pra ter botado Wolverine, né? Que merda eu tô falando, velho. Porque era pra ter botado o Wolverine, pro coitado morrer, não. Melhor não. Meu Deus. Isso é o quê? Isso é o Hulk. É o Hulk galo. Ai, meu Deus. Eu preciso arrancar o bico dessa coisa. Brincadeira, não posso. Pode sim. Tô mais trabalhando pra aqui. Precisa muito. Dá muito coração, velho. Isso é muito forte. Mais forte que o humano. Que o Hulk humano. Meu Deus, ainda estou quase nem na metade da vida. Eu não estou perto ou menos, né? Era pra esses galos andar voando. Será que não seria os galos que voam? Eita. Vixe, Maria. Vem. Tu pensa que vai escapar, meu amigo? Não, o meu dever está cumprido. Porque você vai ser morto, você vai embora. Vai lá pro céu, você não vai viver mais. Você vai virar um
frango, frango. Você vai virar um frango. Você vai virar um frango. Virar um frango. Galapá tá com fome. Tita, o que você quer fazer com ela? Eita, aquela escada tá boa. Escada tá com coisa boa. Galo cega voa, velho. Galo voa, cega. Cega, eles voam. Até ficar voando. Por que você pode ser no galinho? Que vai pro céu, não vai mais viver, vai virar um franguinho. Você não é vivo, você é uma morte. Você vai ir pro céu com a cara na porte. Morre agora, antes que você viva. Então, galera, vou botar aqui a continuação, viu?